Fala galera, e aí, beleza? Aqui quem fala é Lucas Blindado. Se você caiu de paraquedas nesse vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar para geral o vídeo, beleza? Então pessoal, hora de ficar atualizado aqui no canal e hoje a Xiaomi disponibilizou aí o novo aplicativo para download e atualização da MIUI 11, né? Lembrando que o aplicativo ainda está em desenvolvimento, mas já se encontra disponível aqui na Play Store. Eu vou deixar o link do aplicativo aí na descrição para vocês estarem fazendo a instalação. Mas como está em modo de desenvolvimento, pode haver bugs. Então já instale consciente disso antes de ficar reclamando à toa, beleza? Vamos dar aqui prosseguimento ao vídeo. E o que eu gostei nesse aplicativo, galera, é que está tudo unificado, né? Facilitando a vida do usuário. Aqui temos uma guia informando os dois métodos de atualização. Você vai poder fazer a atualização via pacote, que é aquele método que a gente já está acostumado, né? Que se encontra aqui disponível nos ajustes. A gente clica aqui nos três pontinhos e aqui a gente vai escolher pacote de atualização e vai abrir aí o armazenamento disponível no seu dispositivo. No meu caso aqui tem o cartão SD e o armazenamento interno. Você vai localizar onde que foi baixado lá a atualização através do aplicativo de download da MIUI 11, né? E vai selecionar o pacote para fazer a atualização. O segundo método que temos disponível aqui no aplicativo é a instalação via Recovery, né? O famoso TWRP. Você baixa, né, o pacote e ele vai fazer o download aqui, né? Eu vou mostrar, vou simular para vocês aqui como que funciona. E aí você entra lá no Recovery e faz a atualização. Eu prefiro dessa forma porque por lá eu faço os wipes tudo certinho e evito futuros bugs, né? Então, o que eu gostei aqui principalmente é a unificação. Por que eu estou falando de unificação? Porque através do meu dispositivo, que é um Redmi Note 7, eu posso baixar o pacote de atualização de qualquer dispositivo. Basta eu vir aqui, selecionar o dispositivo que eu quero, por exemplo, vou botar aqui Mi 9T. Selecionei o dispositivo, vai abrir essa propaganda chata aí, né? Mas a gente tem que esperar, infelizmente. E aí, selecionar o dispositivo, a gente clica em Download e vai começar a fazer o download do pacote aí de atualizações, né? Aqui você escolhe o navegador, vou botar Google Chrome e ele vai começar a fazer o download do arquivo de instalação, como vocês estão vendo aí, né? Então, a questão da unificação que eu estava falando é porque, por exemplo, aqui em casa, né, minha esposa tem um Redmi Note 6 Pro, digamos que ela está no trabalho, e se eu quiser baixar uma atualização que saiu para o dispositivo dela, eu posso baixar por aqui mesmo, sem estar procurando na internet, sem precisar estar indo lá no site da Xiaomi, selecionando o modelo, tal e tal e tal, todo esse rolê, né? Então tá tudo unificado aqui. Eu querendo atualizar o celular dela, eu baixo o arquivo de instalação, boto no cartão SD, coloco o cartão no celular dela e faço a atualização, se tornando tudo muito prático. Então, o ponto positivo aqui, né, é a questão da unificação de tudo, facilitando a vida do usuário. Afinal, é isso que todo mundo quer, né? Que tenha a sua vida facilitada através dos aplicativos, ou seja lá o que a Xiaomi disponibilizar para nós. Então, é mais para deixar vocês cientes do que está acontecendo aí no mundo da MIUI 11, né? E outra coisa, você que quer participar do programa Beta Global, já tem aí o novo método de inscrição do projeto, e eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do vídeo do meu amigo Valber, do Tecnovais, ele falando sobre esse novo método, novo programa de instalação da MIUI Beta Global, né? Você que quer receber via OTA, nesse vídeo ele ensina lá como que faz todo o rolê. Então eu vou deixar na descrição do vídeo e vocês acessam aí e já se inscrevem no programa para estar recebendo a atualização via OTA, beleza? No mais, galera, tamo junto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar para geral. Fui, valeu, é nóis.